Opa, Silas Neves aqui e neste vídeo eu vou falar por que a lei da atração nem sempre funciona. Primeiro, tudo que você vai fazer na sua vida, primeiro você tem que ter este algo em mente. Você não faz algo que antes não existia dentro da sua mente. Isso é fato. E a lei da atração ela funciona basicamente nessa perspectiva. Primeiro você imagina algo, depois você vai atrás de realizar este algo. E quando você vai atrás de realizar este algo, você percebe que precisa de A, de B, de C e de D. E que esse conglomerado, todas essas outras informações juntas criam o X que você tanto busca. Entretanto, o que ocorre é que às vezes existem certos tipos de pensamentos ou certos tipos de informações que nós nem sabemos que existe. E essa é a informação precisa que falta para poder manifestar o nosso desejo. Ou seja, para você manifestar X, às vezes você precisa de Z, porém você nunca encontrou Z na sua vida, você nem sabe que Z existe. E a perspectiva aqui é exatamente essa, é você começar a observar as coisas que você nunca se atentou antes. E até a próxima!